Meninos, esse é o nosso canal. Então no vídeo de hoje a gente vai fazer a maior slime do canal, né? Que a gente nunca fez um slime tão grande assim, então vamos pro vídeo. Então a gente vai colocar a cola aqui, gente. Vamos pegar a cola aqui, olha. Nós vamos colocar essas 4 colas. E vamos colocar aqui, abrindo isso. Vamos colocar a cola. Coloca, pode colocar. Pode colocar. Então vamos colocar aqui. E quando a gente colocar todas as colas, a gente volta pra vocês. Tá. Gente, a gente vai colocar essa tinta de caneta, que a minha caneta quebrou, então vamos aproveitar a tinta. A gente vai soprar aqui. Mexe, Júnior. Ai, gente, cansei. Pronto. Já saiu toda a tinta já. Gente, ficou um rosinha bebê, bem lindo. E agora a gente vai colocar creme hidratante. O meu creme tá quase acabando, gente. Acabou, praticamente. Vai mexendo, vai mexendo, vai mexendo. Então, gente, já coloquei hidratante aqui, ó. E agora eu vou pegar aqui a água boricada. A água boricada, gente. Essa água aqui boricada, ela não é tão boa. Por isso que agora eu vou colocar ela aqui. Deixa eu mexer pra mim assim. Gente, então a gente vai mexer. Quando a gente mexer um pouquinho, a gente volta pra vocês. Então, gente, a gente já mexeu aqui bastante. Então eu vou colocar bicarbonato. Gente, eu coloco só um pouquinho, porque se você colocar muito nessa slime, ela vai acabar ficando muito dura. Então eu vou... Eita. Então para de mexer aí um pouquinho. Então, gente, eu vou colocar só um pouquinho aqui. Bastante cuidado para não cair muito. Pronto, eu coloquei só um pouquinho, porque se colocar muito, eu coloco só um pouquinho mesmo. Coloquei mais um pouquinho agora, gente. Porque bicarbonato, ele é que nem bórax. Se você colocar muito, fica muito dura. Então a gente vai mexer, gente. Mexer bastante. Quando a gente mexer, a gente volta aqui pra vocês. Então, gente, eu vou colocar aqui mais um pouquinho de água boricada. Vou colocar só umas gotinhas, gente, porque... Uns 3. Já coloquei 3. Porque, gente, isso aqui é um perigo da slime ficar dura. Gente, eu vou buscar uma slime ali que eu fiz ontem para vocês. Foi quase com esses mesmos ingredientes. Vou buscar pra mostrar pra vocês. Mas essa eu acho que vai ficar melhor, né? Ou pior. Não sabe se vai dar certo, não sabe se vai ficar boa. Mas se prestar, nós posta. Se não prestar, a gente posta do mesmo jeito. Pois então, gente, foi essa aqui que eu fiz ontem com esses mesmos ingredientes pro teste. Olha. E ficou muito boa. E não está mexendo. Aqui. Então eu vou colocar mais só um pouquinho disso aqui, ó, de bicarbonato. Coloca só um pouquinho, gente. Eita, coloquei demais. Como assim, Gabi? Demais? Sim, é demais. Então, gente, nós vamos mexer aqui.
E quando tiver melhor, eu volto pra vocês. Então, gente, a gente vai botar mais um pouquinho de água boricada e um pouquinho mais de bicarbonato. E colocar aqui, ó, colocar umas gotinhas. E agora eu vou colocar um pouquinho só mais de bicarbonato. Só um pouquinho. Pronto. Então, gente, a gente vai mexer, porque senão o vídeo vai ficar muito demorado se eu ficar toda hora vindo falar com vocês. E quando já tá pegando um ponto, tchau, tchau. Tchau, não, gente, eu já volto. Gente, então, olha, tá quase pegando ponto, olha, vocês podem ver que já mexe rápido aí, ó. Olha, já tá quase, já tá grudando já, assim, tá quase desgrudando já, ó, deixa eu meter o dedo aqui. Olha, gente, ela tá bem elástica, assim, você mete o dedo, sabe? Então a gente vai colocar só um pouquinho de boricada, água boricada. Só 2 gotinhas e pronto. E não vamos colocar mais nada, vamos só apenas mexer e mexer. Se não tiver, nós mexer demais, não tiver dando ponto, a gente vai botar um pouquinho mais de bicarbonato. Vamos mexer. Gente, olha, já tá desgrudando. Ai, aqui dá. E agora vamos meter a mão. Gente, ai. Então, gente, quando ela estiver nesse ponto assim, é bom você já meter a mão, entendeu? Segura o pote aí, Anny, pra não... Segura a mão. Pra não... Eita, gente, que bagunça. Era só pra não ficar mexendo. Nossa, segura o pote aí, alguém. Tá, e gente, eu tô mexendo aqui com a mão depois, que vai mexer a Anny. Depois a Anny. Gente, se você tá mexendo rápido, ela já desgruda do pote, olha. Gente, eu vou meio que desgrudar na minha mão e vou dar pra Anny. Então, gente, ignore os barulhos aí atrás. Então, pega. Tá bom, gente, tá bom. E a Anny tá mexendo. Não filma não, só... Então, gente, olha a bagunça que virou, que já tá ficando de noite aqui, olha, olha, e a gravação. Mas, gente, já tá desgrudando da mão da Anny, já tá desgrudando do pote, olha. Não foi uma boa ideia ter metido a mão, porque eu tenho agonia de sujeira, assim. Não de sujeira, assim, mas assim de grude, velho, credo. Ai, meu Deus. E eu tenho agonia. Então, mas, olha, tá desgrudando. O que importa é o que tá bom, né? A gente botou um pouquinho mais de água boricada. Gente, tá ficando ótimo essa slime. Apesar de ter muitas mãos. Olha o tanto de mão, gente. Olha o tanto de mão aqui, ó. Então, gente, olha a cor que linda que ficou. Vou ligar a luz aqui. Pra ficar melhor a gravação. E olha que top. Tá, gente, agora a gente só vai botar quando o nosso slime estiver fora das nossas roupas. Não. Então, gente, olha o tamanho que ficou a slime. Ficou... Sim, não ficou tão grande, não ficou tão pequena. Gente, ó, tá super fofo. Vem cá, produção, mais pra frente. Vem cá. Foca. Eu vou fazer um clique aqui na cadeira, olha. Presta atenção, gente, olha. Filma mais perto, produção. Olha, gente. Gente, desculpa aí sobre a luz aí, gente, mas já tá de noite e olha. Gente, ela faz bolha. Vou fazer uma bolha aqui pra vocês, olha. Vou fazer uma bolha aqui. Vamos, Anny, fazer uma bolha. Bora fazer. Bora fazer. E, gente... Então, gente, agora vamos finalizar o vídeo.
Então, gente, esse foi o vídeo. E essa é nossa convidada especial, que é a nossa... Que nós amamos. Isso. Ela, ó, nós duas somos melhores amigas e ela também é nossas melhores amigas, entendeu? E É ela, um trio. gente, ela é minha prima. Sim. Vocês viram uma vez, eu também trouxe meu primo. Agora eu vim trazer minha prima. É claro que eu amo de coração, gente. Ela é meu amorzinho. Então, ó, gente, nós somos diferença de 5 dias. 5 de idade. Nós erramos, são 4 dias, gente. Gente, e ela vai vir mais vezes no vídeo. E a produção tá querendo gravar um vídeo com a gente, pra apresentar a produção. Então ela vai fazer um ensaio com a gente. E essa foi a melhor slime do canal, né, gente? Por enquanto, né? Por enquanto. Gente, a gente tava pensando seriamente em botar bolinha de isopor. Mas a gente foi pensar que não dá mais certo. Então, eu vou pegar um pedacinho só e vou dar o resto aqui. E vou botar esse pedacinho aqui no isopor. Eu acabei de misturar aqui, ó. Foi o isopor todinho que tava aqui dentro. Gente, sabe o que eu acho? É melhor não botar no resto da isopor. Gente, vai Bora botar na nossa, velho. Vai estragar. Na nossa. Você vai dividir então. Bora aí, olha. Gente, é sério, tá muito fluffy, olha. Escuta só, olha, tá super fluffy. Só espera a reposição desse creme de andiroba, viu? Da Natura ainda. Então, olha, nossa. Escuta, gente. Então, Essa é uma pergunta vocês dos gostaram, seus pais. gente? Isso, gente, vocês gostaram do vídeo? Se gostou, deixa o joinha. E E se se inscreva assistiu no até canal. aí, Quem se assistiu, inscreva no canal. gente, quem assistiu até aqui, bota em hashtag assistir até o final, que eu vou dar coraçãozinhos e vou estar respondendo tudo que vocês quiserem. E não esqueça de se inscrever e deixar o seu like. E aperta o E sininho de notificações. Isso aí. Vai estar aí no card outros vídeos que a gente fazendo no slime. No outro vídeo que eu vou deixar aí nos cards, vai ser uma slime satisfatória, tipo essa, olha. Essa tá ótima. Gente, mostra aqui de vocês. A delas não tem bolinha de isopor, mas olha. A minha tem algumas. Olha, gente. Muito top. Muito diferente. Ei, é o cabelo! Tchau.